e tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários. Trazemos toda a emoção da fase de grupos da UEFA Champions League na sua tela. É Barcelona contra Young Boys. Futebol é futebol. A chance! Gol! No começo do jogo! Vamos rever o gol por outro ângulo? Teve bom reflexo no lance. Chegou já batendo a queima-roupa.